Salve, mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Jogos de terror. Lá do canal do Todinho, bora assistir naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações. Esse vídeo aí, gostei pra caramba do canal dele. Vou assistir esse vídeo agora, foi sugerido lá no meu canal da Twitch, beleza? Eu recebi uma doação lá, o Mito pediu, então estou assistindo, tá bom? Se vocês quiserem participar lá também, é só brotar lá. Com certeza! Então vai deixando seu like bem esperto pra poder ajudar o negão. Se inscreva no canal, ativa o sininho. E se você é novo ou nova no canal, seja bem-vindo. Ai, que delícia! Riteza poderosa Black Shark está aqui pra vocês beijarem à vontade. Continuem aí sentadinhos, me dando visualizações. E você já sabe o esquema do canal. Vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem! Sem perder muito tempo, direto para o que interessa. Bora para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu! Eu me lembro de quando eu era apenas um cyber batutinha navegando pelos mares da internet assistindo vídeos de youtubers jogando jogos de terror. Tinha o Terror Games Bionic, a Play Barbie, o Electronic Desire GE, e cada semana tinha um jogo novo, Amnesia, Slender, Outlast, o jogo do Chaves, Aoni. Aoni era um Chaves, bicho, mas ele era tão bom. Tinha Slend Tubbs, Pesadelo, Five Nights at Freddy, SCP-087-B, Colina, SCP Containment Breach, mas esse ninguém tinha coragem de jogar. Eu tenho esse jogo. No começo era tudo muito legal, porque era tudo muito novo, os jogos eram experimentais, e a maioria até agora eram não consegui jogar ele direito. Rodavam em PC cabureca. Mas o que eu percebi ao longo do tempo é que o mercado de jogos de terror, assim como de filme, se tornou uma grande pilha de bosta. É como se você estivesse numa ilha deserta com umas gostosas, mas ao longo do tempo outras pessoas foram se mudando pra lá e foi chegando muita gente feia, até que chegou num ponto que tem tanta gente feia que você nem consegue mais encontrar as gostosas. E ao passar do tempo as gostosas envelheceram e ninguém liga mais pra elas porque elas são velhas. É como se 99% dos jogos de terror tivessem saído de uma impressora que criou vida própria e é programada pra fazer jogos nos mesmos moldes de mais de 20 anos atrás, porque essa impressora sabe que os critérios pra se fazer um jogo de terror são extremamente baixos, devido à maioria do público ser casual e só jogar jogo multiplayer bosta de tirinho e cagar nas calças com qualquer porcaria que seja de terror. Nos últimos tempos, parece que caiu um meteoro na Terra que veio de outra galáxia, cheio de jogos que parecem ser incríveis nos trailers, com gráficos ótimos, mas que na prática são a mesma merda de sempre. Coletar cartinhas estrategicamente colocadas em cima das mesas pra descobrir a história, abrir portas, abrir cadeados com senhas pra abrir portas, ligar disjuntores pra abrir portas, ligar geradores pra abrir portas, encontrar chaves pra abrir portas, abrir o relógio, encontrar maçanetas pra abrir portas, encontrar fusíveis para abrir portas, encontrar combustível para colocar em geradores para abrir portas e fugir de monstrinhos com perseguições scriptadas até você encontrar a próxima porta. Portas, portas, portas. Elas podem ter variações, como passagens bloqueadas por um incêndio. Então você vai precisar encontrar uma válvula para colocar no encanamento e apagar o fogo. Pode ser que tenha uma passagem bloqueada por madeiras. Então você precisa de um pé de cabra pra solucionar o seu problema. Que tal você esvaziar uma banheira e encontrar alguma merda aleatória que você vai precisar pra abrir alguma porta? Uau! Incrível! Nem parece que esses obstáculos são pra disfarçar a falta de um objetivo concreto e compensar a extrema linearidade do jogo. Deixa eu desenhar pra ficar mais fácil de entender. Aqui é o início e aqui é o fim do jogo. E tem dezenas de obstáculos no seu caminho. Pra pessoas normais são apenas portas e portões, mas pra um jogo de terror isso se chama gameplay. Você se depara com uma porta fechada. Você precisa de uma chave pra abrir ela. Então você é obrigado a verificar as outras portas pra encontrar a chave, mas você encontra uma porta fechada faltando uma maçaneta e uma porta fechada pelo lado de dentro. Então você verifica as outras portas pra encontrar a maçaneta e se depara com um pátio grande com um portão fechado, e agora você precisa ligar um gerador pra abrir esse portão. Mas o gerador tá desligado pelos painéis espalhados pelo local, então você precisa ligar esses painéis enquanto o monstro te persegue e depois ligar o gerador e passar pelo portão. Finalmente você encontra a maçaneta da porta, mas a energia do gerador acaba e o portão fecha sozinho, causando um estrondoso barulho, revelando um buraco secreto no chão. Sem opções, você entra no buraco, onde tem um porão com mais portas trancadas, e agora você precisa encontrar fusíveis pra colocar no painel de luz e ativar o elevador enquanto o monstro te persegue mais uma vez, até que finalmente você encontra todos os fusíveis, ativa o elevador e sai na porta que estava trancada pelo lado de dentro, que leva pro início do jogo, onde tem a porta faltando uma maçaneta. Você coloca a maçaneta, pega a chave e abre a porta principal.
Agora você só precisa repetir isso umas 10 vezes, com algumas variações, até chegar no fim do jogo. Mas não me leve a mal, isso até que era legal. Há 10 anos atrás, antes de ter 500 mil jogos usando literalmente a mesma fórmula do Alone in the Dark, eu acho que isso pode ser descrito como se fosse uma criança que viu uma ideia e entendeu ela totalmente de forma superficial e tenta fazer a mesma coisa. Ai, meu Deus, que idiota! E quando ela faz, ela fica feliz porque ninguém repreendeu ela e as outras crianças acharam legal e agora todas as outras crianças vão começar a fazer a mesma coisa que ela fez e a ideia original vai se deturpando cada vez mais até que essas crianças cresceram e começaram a fazer merdas muito maiores sem entender de fato a alma do negócio. Elas são tão irritantes saltitando por aí, cantarolando as mesmas merdas de sempre, achando que os jogos antigos eram baseados em abrir portas e desconsiderando todo o contexto da época no qual os jogos precisavam ser limitados a uma porta por conta de limitações técnicas e assim naturalmente girava um recurso de gameplay de encontrar itens pra abrir portas e liberar caminhos. E repare que eu disse recurso e não estrutura. Caraca, esse cara não respira quando fala não, mano. Caraca. Ele foi... Resident Evil, você tá numa mansão laboratório cheia de zumbis com puzzles pra abrir passagens e ei, ok, você tá numa mansão secreta que é um laboratório, faz sentido tudo ser trancado a 7 chaves. Em Rule of Rose, você é uma garotinha no orfanato cheio de crianças psicopatas que criaram uma hierarquia onde quem tá abaixo é humilhado por todas as outras crianças e a protagonista é forçada a encontrar itens pro clube dos aristocratas porque senão ela morre. Logo, faz sentido, vai e vende itens. Em Amnesia, o protagonista sabia que ele ia ter amnésia, então ele mesmo colocou cartinhas em locais estratégicos pra ele se lembrar do que ele precisa fazer. Logo, faz sentido a história ser contada através de cartinhas. E ok, explicar o motivo do vai e vende itens não anula o fato dele existir. Mas você tá... considerando que esses jogos têm quase ou mais de 20 anos. O grande problema é repetir essa mesma fórmula batida nos dias de hoje. Mas afinal, sobre o que são jogos de terror? O importante é dar medo, terror? Né? Pode-se dizer que sim, mas o problema é que esses jogos de merda são mais previsíveis do que as piadas do Whindersson Nunes. Quer dizer, se você tá num lugar onde tem uma passagem estreita, é óbvio que um monstro não vai te perseguir naquela área porque ele não vai conseguir te pegar devido às limitações técnicas e porque isso é uma área de loading. O mesmo serve pra escadas, túneis ou dutos. Ah, isso é Resident Evil 7, eu acho. Esses lugares são o que você pode considerar como safe zones. E dependendo da forma que o level design do jogo é construído, pode ficar extremamente tosco, porque se o monstro te perseguir, é só você correr pra safe zone e esperar ele ir embora. E o que os desenvolvedores fazem pra driblar isso é não colocarem monstros perto de safe zones, e isso torna o jogo previsível, porque você sempre sabe onde o monstro vai aparecer. Como quando você entra num lugar maior do que o normal, logo você entende que um monstrinho vai ficar te perseguindo até você concluir o objetivo de ligar algum geradorzinho ou coisinha do tipo e sair dali. Os jogos de terror atuais são literalmente baseados em abrir portinhas com algumas perseguiçõezinhas scriptadas até você chegar na área maior pro monstro ter liberdade de te perseguir. É engraçado ver esses jogos de hoje com áreas pra salvar o jogo, sendo que eles salvam o jogo automaticamente a cada 5 segundos. E sobre o que a gente tava falando mesmo? Sério? Medo? Eu não sei o que você acha disso, mas pra mim autosave é o oposto de assustador. Eu já vi vários jogos que nem são de terror dar mais medo do que essas merdas atuais. Como o prólogo do Metal Gear 5. Aquela cena do massacre no hospital dá medo, cara. Imagina você acordar num hospital depois de 9 anos em coma e uma força-tarefa especial tá massacrando o hospital que você tá e você precisa fugir quase pelado e se arrastando pelo chão. Isso... Nossa. É assustador. Caraca. O que tal a mansão da Rainha Vanessa no A Hat in Time? Não conheço. Aquilo não era pra ser um jogo infantil ou algo assim? Eu só sei que aquela cena é mais assustadora que 99% dos jogos de terror atuais. Parece que hoje em dia tudo que importa são gráficos e como os gráficos são incríveis. E o Ultra Ray Tracing, a iluminação volumétrica dos caralho do meu ovo da puta que pariu. Isso aqui já não é bom o suficiente? Isso? Isso? Pra mim, isso aqui já tá ótimo. Mas é claro, a maquiagem é tudo que importa, porque é com ela que você vai atrair a grande massa que vai vangloriar qualquer porcaria que tenha um gráfico bonito. Até mesmo se for um jogo de dar voltinha em corredor. Vou mandar um salve e um abraço para todos esses mitos que estão aparecendo no canal. Eles estão no clube de membros e estão me ajudando mais diretamente. Seja você também um membro deste canal e tenha acesso a vídeos antecipados e muito mais. Tamo juntos, mitos, um forte abraço e um salve do Agente Negão. Valeu!
Caraca, mano. Então, né? Complicado, mano. Bom, vamos lá. Ele deu a opinião dele em relação aos jogos de terror de hoje. Eu, particularmente, eu gosto dos jogos de terror de hoje, tá? Embora tudo que ele falou aí eu concordo realmente, se a gente for parar pra analisar... Ô, caraca. Soltou aqui o bagulho aqui, eu nem falei pra soltar nada do bagulho aqui. Enfim, né, voltando aqui o que eu tava falando, soltou aqui o comercial sem querer, né? Ele falando dos jogos de hoje, eu particularmente, como eu falei, eu gostei, por exemplo, de Resident Evil 2 Remake, eu gostei, embora ele seja, né, o remake, né, do jogo antigo, antigaço somente atrás, tá ligado? Mas, assim, eu particularmente, como ele falou, eu, Alexandre, eu gosto desses jogos realmente tendo os gráficos bonitos, assim, tal, acho maneiro, eu acho interessante, assim, essa evolução dos games no quesito gráficos, tá ligado? Mas o que ele falou realmente não deixa de ser uma verdade, né, que você vê aí, se você for pegar os jogos de terror, realmente tem essa questão das portas, eu pelo menos senti isso no Resident Evil, que eu joguei o Resident Evil que eu tenho agora também, que eu tô jogando, fazendo a gameplay do Resident 4, no caso, tem um pouquinho dessa parada das portas também, que se você não fizer certos enigmas ali, você não passa, realmente ele tem razão nessas questões. Mas eu, particularmente, não tirou a graça do jogo. Eu até senti medo ali do Resident Evil 2 Remake, por exemplo. Né, aquele o Mr. X lá, tá ligado? E o outro bagulhado lá com o braço zoado lá, batedor de taco, enfim. Essa é a opinião de cada um, né? Cada um, ele particularmente não gosta, dá pra ver isso daqui. Concordo com ele em muitas partes, mas eu não vou deixar de aproveitar a experiência do jogo nesse sentido. Eu gostei, eu gosto dos jogos assim, né? Enfim. Da mesma forma que eu posso gostar dos jogos antigos também, que me façam realmente ficar com medo, sei lá. Five Nights at Freddy's, por exemplo, também é de abrir porta, pra, enfim, abrir e fechar a porta, pra você fugir lá dos bichos lá, tá ligado? Mas, pô, me faz ficar com medo de vez em quando, então. De vez em quando. Na verdade, sempre, né? Quando jogo, enfim. Enfim. Mas é isso, né? Opinião é cada um tem, e é isso. Né? Mesmo vou ficando por aqui, é isso. Eu espero que vocês tenham curtido o meu vídeo. O link desse vídeo dele estará na descrição. E deixe também nos comentários o vídeo que vocês querem que eu assista junto com vocês, beleza? Então é isso, muito obrigado a todos. Se cuidem, aguardem até a próxima. Aguardem, enfim. Aguardem mais vídeos, né? Até a próxima e valeu!